Meu nome é Daniele, eu acabei de fazer o teste do pedígrafo e descobri que a minha pisada é a supinada, que agora eles estão chamando de subpronada. Eu piso um pouquinho para fora e achei super interessante porque eu nunca tinha feito e achava que a minha pisada era neutra. Espero que o tempo melhore para a corrida de amanhã, até porque estou saindo de um resfriado. Vou correr as 5 milhas, né, que são os 8 quilômetros, e espero alcançar um bom tempo.